Olha como Super Mario é ninja. Não era mais novo, eu jogava melhor. Agora tá tão bom fazer aquela coisa. Nossa, como joga esse moleque. Mas ainda tô jogando mais ou menos aquela coisa, como joga esse moleque. Esse moleque joga um pouquinho ainda, muito bem ainda, umas horas. Essa foi a primeira fase aí com o Mario, vou mostrar que ele é ninja pra galera.